do Tchá-Tchá-Tchá, Serginho Rufino e Manuela. Serginho Rufino e Manuela e o coach Fernando. Vem pra cá. Gente, é muito bom. O Fernando... Os nossos bailarinos ficam mais nervosos do que se eles estivessem dançando. Serginho! Cara, arrasou! Valeu, dançar Michael Jackson e Bruno Mars, você acha que é mais fácil que um tchá-tchá-tchá? Ou e ainda mais com essa galera toda olhando assim? Bom, eu acho que não, né? Por causa que eu não tô tão acostumado com esse ritmo. É verdade. E aí, e você, como é que ficou, Manu? Me fala aí, abrindo a nossa pista, cara, o nervosismo. Fiquei muito nervosa, mas ao mesmo tempo muito feliz. Graças a Deus, eu estou muito feliz de estar aqui. Ei! Eu não preciso nem falar, porque o Fernando tá com uma carinha de feliz demais, né? Jaime, qual é a diferença em começar dançando pequenininho ou começar dançando grandão? Qual é a diferença? A diferença é muito, muito grande. Porque nessa fase, a válvula de aprender dele está completamente aberta. Tudo que você ensinar, ele vai aprender. E o que você viu aqui? Fala pra gente. O trabalho que você viu aqui do Fernando junto com eles. Amei. Eu já sabia que ia ser bom, porque as crianças são fantásticas, elas têm a pureza. Mas, Fernando, você fez um trabalho incrível. Eu amei. Foi uma grande abertura. Parabéns, Serginho. Paulinho. Serginho, você arrebentou, cara. Adorei o teu estilo, tua musicalidade, coordenação, você solto aqui, mandando e dançando junto com ela, que é muito difícil, né? Quem não está acostumado a dançar junto e comandando, ela diz, você arrebentou, adorei, muito bom, parabéns. Muito obrigado. Fê. É que é essa grande dificuldade, né, de você dançar com uma partner, porque eu vejo você estiloso, já te acompanho há algum tempinho, e aí ele tem uma pegada, ele tem, né, uma qualidade de movimento, mas com a partner eu não imaginava que você fosse comandar essa menina. E você soube comandar impecável. Adorei. Obrigado, mesmo. Subindo então pro mezanino. Vamos lá, parabéns. Cara, o que é essa Manuela dançando, hein? Além de bailarina, ela faz parte da Seleção Brasileira de Ginástica Aeróbica. Que chique, hein? E o Serginho manteve a estileira toda. Vem pra cá, vem pra cá. Que isso, hein? Eu sabia que você curtia dançar, mas não desse jeito, viu, irmão? Arrebentou, de verdade. E eu queria saber como que foi dançar com a Manuela e tendo como professor ninguém mais, ninguém menos do que o próprio Fernando, o campeão do Dancing Brasil 4. E aí? Eu achei que foi muito bom. O Fernando e a Manuela são professores maravilhosos. Eles sabem dançar muito. Eles deram o máximo, que eu sei disso. E eu queria agradecer muito a eles. Aí sim. Então, vamos às notas. Jaime Arocha. 10. Oi!
chama? 9. Paulo Goulart Filho? 9. E a soma, Jean? 28 pontos! Que isso, hein? Ah, toca aqui, mandou bem. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.